Gás já está de volta e a gente está conversando sobre blogs, livros, com a Bruna Vieira e com o Frederico Elboni. A pergunta que eu quero fazer para vocês, no começo vocês eram sozinhos, né? Vocês escreviam ali na raça e hoje em dia vocês têm vários colaboradores, né? Como que funciona essa parceria? Então, no caso do blog, ele começou era um diário virtual mesmo. Eu escrevia o que eu sentia, como foi a escola e tal. De acordo com que foi crescendo, eu comecei a ver que as meninas, elas queriam mais conteúdo. E eu estava em época de colégio, tinha prova, final, e era muito complicado. Então, eu chamei alguns leitores e alguns amigos para me ajudar com o conteúdo. Então, às vezes eu não tinha tempo de acompanhar todas as séries que estavam sendo lançadas. Mas tinha um amigo meu que ama séries, ele sabe tudo. Então, ele começou a escrever sobre esse assunto. Então, o Depois dos 15, meu blog, ele deixou de ser só o cantinho da Bruna Vieira para ser o cantinho das coisas que a Bruna Vieira se interessaria, entendeu? Virou um site, né? Não, virou um portal mesmo. Então hoje a gente tem uma equipe de 10 pessoas. Uau! É, são pessoas de vários lugares do Brasil. Tem um menino até que mora fora. Então, as pautas são discutidas em conjunto. Eu edito os textos. Tem a linha editorial do Depois dos 15, que eu não deixo fugir tanto assim. Mas os assuntos abordados tem a ver, sabe? Tudo que a gente está falando. Mas tem coisas lá que tinha que ser aquele colaborador, porque ele tem mais propriedade para falar sobre aquilo. Bacana isso, que bacana. Você também tem vários colaboradores no seu blog, né? Tem 12 no meu. E eu, assim, porque quando eu comecei sozinho, eu falei assim, eu não vou ter criatividade e história para contar todo dia e ficar bom e ficar legal, né? Eu falei, eu preciso de mais gente com outras vivências, outras histórias que possam agregar. O blog, porque o blog é o quê? Assim, é um blog pra mulher que lê mais coisas do que a sociedade define como coisa de mulher. E assim, havia revista feminina, tu pega a revista masculina, pô, viagem, biografia, pô, tem tanta coisa legal, revista masculina, assim, né? Que o pessoal tá dizendo na Playboy que tem matéria legal, e realmente tem muita matéria legal. E na feminina, assim, óbvio que deve ter, mas assim, era mais assim, emagrece 5 quilos, como tratar seu macho, jurando que não sai nada. Eu falei, pô, será que é só isso? Será que ela não quer ler uma biografia legal? Será que ela não quer entender como é que surgiu o petróleo? Sei lá. Aí a gente fez uma... Não, petróleo é sacanagem. Mas assim, a gente juntou... Tô aqui olhando pra você porque eu escrevo pra uma revista, tá? Sério? Sério. Eu também. Puts. Mas eu... Eu também escrevo pra uma revista, assim, e eu realmente eu ainda falo pra eles, ó, eu acho que... Então, acho que assim, é que existe uma parte comercial muito grande por trás e tal, mas eu sei que tinha mais coisa. Uhum. Então, hoje a gente tem 12 que são um psicólogo, um antropólogo, dois cronistas, dois contistas, uma menina que é assessora de imprensa, um cara que deu a volta ao mundo 3 vezes e escreve sobre... E assim, isso é muito legal, esse cara. Ele escreve cada país que ele foi como se fosse uma mulher. Entendeu? Ah, Nova Zelândia é uma mulher sem sutiã. Ela caminha, ela chora daquela... É mais lírica as coisas, sim, entendeu? Interessante. Então, sem eles, com certeza, tem a minha cara o blog, né? Que eu faço um vídeo, eu que brinco, eu cuido de tudo. Mas, assim, eles dão uma base muito grande a tudo, assim. Legal. Aqui em Curitiba também a gente tem nossos talentos. E um talento em dose dupla. São as irmãs Esperandio e você confere agora. Meu nome é Mônica Esperandio. O meu é Mônica Esperandio. Nós somos gêmeas, escritoras. E acho que a paixão pela... Antes da paixão pela escrita, começou a paixão pela leitura, né? E foi ao torno de 13 anos. 14, por aí. E depois a gente começou a fazer fanfics, né? E a gente pensou, por que não tentar escrever um livro? A gente colocou esse desafio pra gente. A gente foi, escreveu o nosso primeiro, gostou da coisa e não paramos mais. O primeiro livro que a gente escreveu se chama O Diário de uma Adolescente Mascarada. É sobre uma garota que tá no ensino médio e finge ser outra pessoa pra se aceita na sociedade, né? Ensino médio, essas coisas. E tem drama com os pais e tudo mais. Só que não foi, tipo, aceito. A gente resolveu deixar ele na gaveta mesmo, como um começo. E o segundo foi o Sete Vidas, né? Que daí foi publicado quando a gente tinha 16 anos. Aceito quando a gente tinha 16. E publicado quando a gente tinha 17. Em agosto, foi na Bienal do Rio de Janeiro, 2011. Uhum. E agora a gente tá com Só por uma Noite, né? Que é a história de quatro amigas, que elas têm uma lista de desafios pra cumprir numa noite. Só que as coisas não vão ser tão fáceis, né? Porque as amigas escondem muitos segredos. A personagem principal vai descobrir que precisa de muito mais do que coragem pra ter uma noite boa. O segredo pra você se apaixonar pelo mundo dos livros é ler o que você gosta. Não adianta você ser obrigado pela escola ou pelos seus pais a ler um dos clássicos se você ainda não teve o primeiro contato com a literatura. Então, eu indico... O segredo pra se apaixonar por livros é você ter algum tipo de problema ou buscar alguma coisa. Nos livros você vai encontrar a resposta que você procura. Seja pra curar um coração quebrado, pra encontrar coragem, pra fazer novos amigos. Os livros...
lá tem a resposta. E agora eu quero fazer uma pergunta básica para vocês. O que move a literatura de vocês, a escrita? Bom, acho que no meu caso, eu acho que a adolescência é uma fase muito, muito intensa. Uhum. E me deixa muito feliz saber que as meninas entram no blog e se encontram. Assim, é um espaço onde elas conseguem se identificar com aquilo. Ah, eu sou a única pessoa que sente isso. Então, eu já recebi inúmeros e-mails de garotas que passaram por momentos difíceis, estão passando, e o blog ajudou de uma forma ou de outra. Seja na parte de moda, porque às vezes as pessoas pensam que é futilidade, mas não. Moda também é um jeito de se expressar. Sim. Então, às vezes a menina, eu queria passar batom vermelho, eu não tinha coragem porque eu achava que as pessoas iam me julgar. E agora eu uso batom vermelho porque eu vi que você usa. Esse tipo de coisa parece besteira, mas quando você está passando por aquilo, é uma barra, uhum. sabe? Então, eu me divirto muito escrevendo para esse público. E elas são muito curiosas. Então, assim, eu brinco que eu tenho a sorte de ter esse público, porque, assim, você posta uma coisa, elas estão comentando, estão compartilhando, estão curtindo. Isso é muito legal, esse uhum. feedback instantâneo. Sim, e pra você? Não, eu acho exatamente igual a ela, assim. Acho, eu tenho saudade delas, às vezes. Eu tô viajando e falo, cara, saudade de postar alguma coisa, de ver os comentários. Eu me, como elas divertem Sim. lendo, às vezes, que eu escrevo, eu divirto Sim. lendo os comentários, entendeu? Sim. É a minha, meu momento ali, um instante de vida feliz que eu tenho, assim. Mas, pra mim, eu sempre gostei de tirar a insegurança das pessoas com palavras. Eu lembro que um dia eu dei uma palestra num colégio público e... Não foi uma palestra, né? Um encontro, assim, uhum. né? E aí uma menina falou pra mim, porque eu sou... Tenho óculos, miopia, estrabismo, tudo que dá pra ter e ainda algumas coisas que nem sabe que existem, eu tenho. E eu falei, meu, legal. E a menina falou assim pra mim, mas nenhuma princesa usa óculos. Ela falou, eu falei, não, mas a minha princesa sempre usa óculos. É. Aí ela chorou, não sei o que, eu falei, porra, que legal. Tirei a segurança Sim. da menina com uma coisa tão simples, uma coisa Sim. tão singela. Falei, que legal, sabe, de fazer as pessoas. E é realmente o mesmo viés que ela tem, é o que eu tenho. Assim, como eu era adolescente, como era gostoso conversar com alguém mais velho, que fala, não, passa, isso é assim. Então, assim, meu público é um pouco mais velho, assim, uhum. né? É mais 23, 22, Sim. 25. Às vezes tem mulher de 40. Uhum. Essa semana aí eu postei na fanpage uma menina que tem câncer de 40 anos, que uhum. criou uma página. Meu, isso vem direto, assim, uhum. sabe? Uma, duas vezes por mês vem uma menina com um problema de câncer, com alguma coisa. Uhum. E ela criou uma página pro filho dela, porque ela não sei se é... Eu me desconheço se é terminal ou não. Uhum. E ela quer deixar um vídeo pro filho dela de tchau, assim, pra ele é novinho. E aí a gente fez todo mundo, falei pra ela, galera, eu vi. Vamos fazer um agito pra ela, comentem tudo, aí deu 1000 comentários, galera, não, vamos ajudar ela. Falou, meu, isso é impagável, não existe Sim. nada. Eu acho que essa influência, a gente tem sorte de nascer nessa geração, em que a gente conseguiu criar o nosso próprio espaço, sabe? É muito legal você saber que você tem um lugar onde as pessoas entram diariamente pra saber o que você tá escrevendo, uhum. que elas se interessam por saber. Não, na adolescência, ninguém queria falar comigo. E agora as meninas entram no blog pra, tipo, várias vezes por dia pra ver o que eu tô escrevendo, ver o que eu tô pensando. E eu sou muito cuidadoso, assim, com isso, sabe? Pra não falar nenhuma inverdade, pra ser o mais... abrir o horizonte o máximo possível das pessoas, sem fazer uma cagação de regra ou alguma coisa assim, sabe? Então, eu acho que isso é muito importante, assim, ser bem fidedigno e saber que tem alguém ali atrás querendo ler e Sim. ter esse respeito, assim, pela pessoa. Eu acho que isso é muito importante. Gente, eu quero agradecer a presença de vocês. Eu sou um grande admirador dos dois. Me inspiro para escrever com vocês dois. Acho muito bacana o trabalho de vocês. E continuem escrevendo, inspirando histórias, inspirando pessoas. Muito obrigado pela presença de vocês mesmo. A gente vai ficando por aqui. Eu quero agradecer a sua presença também. E a gente se vê na próxima quinta-feira. Um grande abraço. E você pode rever esse programa no site otv.tv.br. Um abraço.